imagina ter em sua casa móveis mais que bonitos, móveis que te proporcionam experiências positivas, como uma cama que te massageia e um sofá com a tecnologia 4D? Na Plantec, a mais nova loja de móveis planejado em Porto Velho, você encontra tudo isso e muito mais. Olá, eu sou a Natasha Teramoto e vim mostrar para vocês a nova loja de móveis planejados da cidade de Porto Velho, a Plantec. Trouxemos para Porto Velho um showroom criativo, unindo o moderno com o vintage, trazendo requinte e sofisticação nos ambientes. A Plantec possui fabricação própria dos móveis planejados, atendendo a todos os setores. Contamos ainda com produtos de alta tecnologia, como as camas ortopédicas com vibromassagem e os sofás 4D. Gostou? Faça-nos uma visita! Nós estamos na Avenida Governador Jorge Teixeira, 2253, bairro Liberdade. O telefone é 3225-1250.